Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Boa noite. Iniciamos a oração do nosso terço neste dia de Santa Faustina, a religiosa polaca, mística, que nos deixou através do nosso querido Papa João Paulo II a devoção à Divina Misericórdia. Neste dia, rezamos da Igreja de Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, Ontário, Canadá. Vamos rezar com a maior parte dos nossos irmãos da comunidade de Cambridge, Ontário. E vamos contemplar os mistérios dolorosos. No primeiro mistério doloroso, contemplemos a agonia e a oração de Jesus na Horta das Oliveiras. Jesus retirou-se para orar. Antes de ser preso, uma angústia mortal o invadiu ao pensar no que iria sofrer para redimir o género humano do pecado. Entrando em agonia, orava sem cessar. O seu suor foram com gotas de sangue que caíam sobre a terra. Cristo nos havia ensinado a orar constantemente pelas nossas necessidades e disto nos deixou magnífico exemplo neste momento difícil. Atenderá Deus sempre a nossa oração, ou nos livrando do sofrimento, ou nos dando a força necessária para suportá-la cristalmente. E vamos rezar com o nosso irmão Kevin Medeiros, da comunidade de Cambridge. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Pai nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those in most need of thy mercy. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Muito obrigado. Obrigado, boa noite. Obrigado, nós. No segundo mistério, doloroso, contemplemos a flagelação de Jesus, traído, abandonado. Jesus foi conduzido perante os sumos sacerdotes que o entregaram a Pôncio Pilato, governador romano da Judeia. Apesar de convencido da inocência de Cristo e de a ter proclamado, cedeu Pilatos por cobardia à pressão da turma enfurecida e ao ódio dos sacerdotes judeus, fazendo prevalecer seu mesquinho cálculo político sobre as suas funções sagradas de magistrado. Então Pilatos, querendo agradar à turba, soltou Barrabás e, depois de ter feito flagelar a Jesus, o entregou para ser crucificado. E vamos rezar o segundo mistério com a nossa irmã Madalena Lima. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu bom Jesus, livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Santa Faustina, rogai por nós. Glorioso São José, rogai por nós. Muito... Boa noite, meu Padre. Muito obrigada. Obrigado nós. Obrigado. Boa noite. Boa. No terceiro mistério, a nossa irmã Eduarda Pimentel pede a Nossa Senhora pelos doentes e suas famílias que se encontram com câncer. Rezemos então por todos os nossos irmãos e famílias que têm doentes com câncer. No terceiro mistério, contemplemos a coroação de espinhos, Jesus. Após o tormento brutal dos açoites, novos tormentos aguardavam o seu divino corpo. Então os soldados e o governador levaram Jesus ao pretório, reuniram toda a guarda em sua volta, despojaram-no das suas vestes, revestiram-no com um manto de púrpura. Fizeram uma coroa de espinhos que lhe puseram na cabeça e uma cana na sua mão direita. Nestas condições tão próprias a suscitar a compaixão de quem quer que o visse, tornou Pilatos a apresentá-lo à plebe excitada, dizendo: Ex homo, eis o homem. E vamos rezar o terceiro mistério com o nosso irmão José Couto, de Kingston. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Sagrado Coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Uma boa noite, seu Padre. Muito obrigado. Obrigado. Boa noite. No quarto mistério, contemplemos Jesus carregando a cruz no caminho do Calvário. Cada passo renovava a agonia do Senhor enquanto a pesada cruz esmagava o seu ombro. Quando o conduziam, requisitaram um certo Simão de Cirene que vinha do campo e obrigaram-no a carregar a cruz atrás de Jesus. Acompanhava a grande multidão de povo e de mulheres que se lamentavam e choravam-no. A exemplo da vítima inocente, também nós devemos aceitar com resignação as duras provas que nos afligem, pois só assim podemos ser dignos de Jesus Cristo. E vamos rezar o quarto mistério com a nossa irmã Silvina Valentim, de Cambridge. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, com licença, o Senhor é convosco, bendito vós. Perdão. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Boa noite, Senhor Padre. Obrigada. Obrigado, nós. Obrigado. Boa noite. Obrigado. No quinto mistério, rezemos por todas as pessoas que se recomendam às nossas orações, e também pelas almas do purgatório, das nossas obrigações, familiares e amigos que foram passando pela nossa vida. E hoje, na nossa comunidade, em Kingston, Ontário, Canadá, nesta semana, 5 irmãos. E na comunidade de Cambridge, com quem estamos a rezar, também 5 irmãos. As nossas comunidades estão partindo. Confiemos-los ao Senhor e rezemos por eles. E no quinto mistério, contemplemos a crucifixão e morte de Jesus. Depois de 3 horas de dolorosa agonia sobre a cruz, o Espírito separou-se da carne. O preço da nossa redenção estava pago. Vieram, pois, os soldados e quebraram as pernas do primeiro e em seguida do outro que haviam sido crucificados com ele. Mas ao chegarem Jesus, vendo já morto, não lhe quebraram as pernas. Mas um dos soldados abriu-lhe o lado com a lança e no mesmo instante saiu sangue e água. O plano da redenção estava terminado quanto à parte de Jesus. Agora compete-nos a nós fazermos a nossa parte. E vamos rezar o quinto mistério com a nossa irmã Maria Cabral, também de Cambridge. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Santa Faustina, rogai por nós. Boa noite, Sr. Padre. Obrigado. Muito obrigado. Boa noite. Obrigado. Rezemos as três Ave Marias pelas intenções do Santo Padre, o Papa Francisco, e pela Igreja e pelas nossas próprias necessidades, nós que rezamos e que estamos a rezar este terço, neste dia de Santa Faustina, que nos deixou esta grande maravilha do tempo, dos nossos tempos, a Divina Misericórdia. Pensarmos no amor e na misericórdia de Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Glorioso São José, rogai por nós. Santa Faustina, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Glorioso São José, rogai por nós. Santa Faustina, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Glorioso São José, rogai por nós. Santa Faustina, rogai por nós. E hoje, neste dia de Santa Faustina, tantos homens, tantas mulheres, tantos jovens, tantas crianças olham para a Divina Misericórdia, a festa que esta santa mística nos deixou nos nossos tempos. Vamos rezar com todos, cantando a Salve Regina, o canto de louvor a Maria, cantado em todo o tempo da história da Igreja. Estes nostra salve, a te clamamos, solestimiere, a te suspiramos, gementes et flentes, in ac lacrima uvale. Ea ergo, advocata nostra, in nos tuos misericordes oculos, ad nos converte. Ea Iesu, benedicto fruto ventris tui, O penis, o pia, o dulcis Virgo Desejo a todos muito boa noite, muito obrigado a todos aqueles que nos têm acompanhado e que se têm inscrito, têm falado do nosso programa, muito obrigado por estarmos unidos em oração, todos juntos. Agradecer de modo especial a Kevin Medeiros, no primeiro mistério de Cambridge, a nossa Madalena Lima no segundo, José Couto aqui de Kingston, muito obrigado. Silvina Valentim, também de Cambridge, muito obrigado. No quarto, quinto, Maria Cabral, também de Cambridge. Hoje não tivemos ninguém que celebrasse o seu aniversário de batismo, mas amanhã, dia 6, dia de São Bruno, um cartucho, a nossa cartucha, a única que tínhamos em Portugal foi a de Évora, que fechou há uns 3 ou 4 anos, mas São Bruno, fundador da cartucha, nós lembramos-lo amanhã. Amanhã celebra-se o aniversário de batismo Andreu James Couto e Nicolas Silva. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-nos Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A todos uma santa noite e que o anjo da guarda nos proteja e nos defenda, que Santa Faustina interceda por nós neste seu dia. A todos uma boa noite.